Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula de geometria plana. É, e a gente vai tratar hoje de um assunto muito importante, que é a é congruência de triângulos. Tá? E a gente na verdade já, já falou sobre congruência, mas não congruência de triângulos especificamente. A gente falou de congruência é, de segmentos e congruência de ângulos. Tá? É, hoje a gente vai, vai é, estudar esse, esse, essa outra figura, que é um pouco mais complicada do que do que as Acho que a gente tratou anteriormente, tá? Mas vamos tentar manter a mesma ideia, ou seja, eu vou considerar que dois triângulos vão ser iguais se eu conseguir pegar um triângulo colocar por cima do outro, tá? E sem enxergar o de baixo. E ao mesmo tempo pegar o outro triângulo colocar em cima do primeiro e não enxergar o de baixo, tá? Então a, a, a definição ou a ideia de congruência que eu, que eu passei inicialmente para segmentos e para ângulos Vai, ter, vai ser transportado agora para essa figura um pouco mais complexa. Tá? E aí, é claro, é, isso, isso para figuras básicas, como o segmento, por exemplo, é, isso ficava bem evidente que, que, que é, isso era suficiente para que os dois triângulos, para que as duas figuras fossem iguais. No caso do triângulo, é, a gente vai ter que tentar aqui, como eu não vou ter uma. uma, uma uma folha de papel para colocar aqui, tirar do quadro, e depois colocar em cima do, do segundo, depois pegar essa mesma folha, colocar em cima do terceiro. Tá? Como eu não estou usando a folha de papel, tá? é, eu vou tentar criar essas condições, eu vou, vou tentar é, encontrar as condições que as figuras têm que atender para que isso ser, fosse possível se eu estivesse é, usando a folha de papel. Tá? É, então... Aqui eu desenhei três triângulos e já escrevi aqui que os triângulos são congruentes. Tá? Então, aqui o triângulo T1 é congruente ao triângulo T2, que é congruente ao triângulo T3. Tá? Então eu tenho três triângulos. O triângulo T1 está aqui, o triângulo T2 está aqui, o triângulo T3 está aqui. E eu já estou informando para vocês que esses três triângulos são congruentes, são o mesmo triângulo, são iguais. Tá? É, e, é, agora vamos fazer o seguinte: a, a minha ideia é que eu consiga pegar esse triângulo. Colocar em cima desse, tá? sem enxergar o de baixo, e ao mesmo tempo pegar o triângulo de baixo, colocar em cima do, do, do primeiro, sem enxergar esse daqui. Tá? Bom, é, a gente vai, vai, vai tentar encontrar as condições para os segmentos, porque para segmentos a gente já sabe sobre congruência. Tá? A gente eu já falei é, da congruência de segmentos. Vamos começar pelo menos por eles. Então, se eu vou pegar esse triângulo é, e colocar em cima desse. Tá? para que, por exemplo, o segmento b consiga cobrir um lado do triângulo, aqui o segmento b consiga cobrir um, por exemplo, o segmento b consegue cobrir esse esse lado do triângulo. Tá? Se eu pegasse esse segmento e colocasse em cima desse daqui, eu conseguiria cobrir esse daqui. Só que é, o contrário não é verdade, né? Se eu, tento, se eu pegasse esse segmento e tentasse cobrir o segmento é, B, ia ficar esse pedacinho aqui à mostra. Tá? Então, é, na verdade, o que eu preciso procurar é: é tomando um segmento daqui, tem que ter um é, igual, um congruente é, nesse outro triângulo. Tá? E a gente pode procurar aqui facilmente, pegar, começar pelo C, que é o mais fácil aqui da gente encontrar, porque é o menorzinho, né? Então, ó, o triângulo C é o menor do, do, dos triângulos aqui, visualmente, pelo menos. Tá? É, ele tem que ser congruente com é, algum dos lados aqui. E aí é óbvio que eu vou testar logo no, no, no menor. Né? E, realmente, ó, esse tamanho aqui vale C. Certo? Então, esse daqui é C. Tá? É, e eu tenho, vou ter, fazer isso para todos os lados. Pegar o, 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 o triângulo A. Lado o segmento que mede A. Ah, vou ver aqui mais ou menos quem é o maior. Acho que é esse daqui. Tá? E acho que aqui. Esse, esse daqui também mede A. Então, esse daqui. Tá? E aí, agora, se eu pegar esse triângulo e colocar em cima desse, esse lado vai conseguir cobrir esse. E se eu fizer o contrário, esse lado consegue cobrir o primeiro. Tá? E o último também, né? Vou pegar aqui o último. Um pouquinho menor. Deve conseguir cobrir esse daqui. E tá portanto, esse mede C. Mede B. Tá bom? E aí, a gente vai ter A primeira, a primeira palavrinha aí que a gente precisa, precisa é, aprender é a seguinte. Lados. homólogos, tá? é, esse lado é homólogo a esse, esse lado é homólogo a esse e esse lado é homólogo a esse, tá? É, no, no triângulo é muito fácil da gente da gente é, pegar dado um lado pegar o vértice que é oposto a ele, tá? Esse vértice forma o segmento em a esse vértice forma o segmento A. Então, o vértice que não forma o segmento A é o que eu chamo de oposto ao segmento A. E aí, eu vou agora nomear os vértices do triângulo T2 a partir dos lados homólogos. Então, olha só: se esse daqui é o ladozinho A, o oposto a ele vai ser o vértice A no triângulo 2. O oposto ao lado B vai ser o vértice B no triângulo 2. E o oposto ao lado C vai ser o vértice C no triângulo 2. Tá bom? É, aqui, olhando, olhando esses, dois, esses dois triângulos, dá para ver. Que na verdade o que houve foi um giro. Né? Eu peguei esse triângulo e girei aqui nesse, nesse sentido tá? é, e é, cheguei até esse. É como se eu pegasse isso aqui e arrastasse ele assim e viesse para cá. Tá? Esse é um tipo de movimento que eu quero que é, mantenha a, a figura. Tá? Se eu só girar uma figura, eu quero que a figura é, obtida depois do giro tá? seja uma figura congruente à figura original. Tá? Então, esse é um dos tipos de movimento que, que vai manter aí a, a minha figura com as mesmas propriedades da figura original. Certo? Então, se eu simplesmente arrastar a figura, ou se eu arrastar gerando, tá? a figura vai, vai manter todas as propriedades da, da, da figura original e, portanto, vai ser congruente à figura original. certo Quando eu vou agora para o triângulo T3, se eu fosse fazer... Eu vou fazer é, a mesma coisa. Tá? Eu olho aqui. Ó. Bom, o, o C... É o menorzinho, tá aqui, né? Que é o menor desse daqui, tá? Então, esse vai ser o segmento de é. Czinho, tá? É, o segmento A vai ser esse, tá? Aqui eu acabei abrindo um pouquinho, né? segmento A vai ser esse e o segmento B só pode ser o último, né? Só vou colocar aqui para a gente ver que é ele mesmo, tá? Isso vai ser esse daqui, que eu estou muito na frente de vocês, vai ser isso aqui, tá? De novo deu um amidinho, mas não tem problema. Tá bom? Aí agora para nomear os vértices do, do triângulo para nomear os vértices do triângulo T3, tá? Eu vou usar aqui os lados homólogos. Esse lado é homólogo a esse, esse lado é homólogo a esse e esse lado homólogo a esse. E aí, oposto ao segmento AZinho, eu tomo o vértice A no triângulo 3. Oposto ao vértice CZinho, Ao lado Czinho, eu tomo o vértice C no triângulo 3. E oposto ao lado B, eu pego o vértice B no triângulo 3. Certo? Então, agora os meus triângulos, ao invés de chamar de T1, T2, T3, eu também posso me referir a triângulo A1B1C1, triângulo A2B2C2, triângulo A3C3B3 ou A3B3C3. Posso... É chamado desse jeito também. Tá? Mas aí, ali já ficou evidente uma, uma, uma diferença nesse triângulo aqui em relação a esse. Tá? Nesse primeiro aqui, é, se eu é, lesse todos os, os vértices. Se eu lesse todos os vértices nessa ordem, tá? A1, B1, C1, A2, B2, C2. Quando eu fosse ler esse daqui, olha o que, que ia acontecer. A1, a, desculpa, A3. C3B3. Tá? É, esse triângulo vai ser congruente ao triângulo original. E tem um motivo para ele ser semelhante ao original. Na verdade, congruente ao original. Na verdade, o que eu quero, chegar aqui num rascunho aqui, que eu quero é o seguinte. Imagina que você tenha é, um triângulo aqui e um espelho. Tá? É, esse espelho vai refletir essa figura. Certo? E aí é claro que o mais perto vai ser refletido mais perto. O mais longe vai ser refletido mais longe. E aí, o que está mais em cima vai ser refletido mais em cima, só para ficar mais ou menos aqui. Fazendo o um desenho todo à mão, então não está saindo perfeitinho, mas... Dá para entender o que eu quero dizer. E eu quero que a imagem, a figura, é, a imagem da figura por um espelho tá, seja congruente, ou seja, igual à figura original. Tá? E é exatamente isso que aconteceu nesse caso aqui. Tá? É como se eu pegasse é, esse triângulo aqui ó, e mudasse de lado, tá? que é o que acontece quando você olha no espelho. A sua mão direita parece à esquerda, a sua mão esquerda parece à direita. Tá? Então, aqui houve uma, uma modificação nos. Na, no sentido da, da nomeação do, dos vértices. Tá? É, e quanto a, aos vértices, uma coisa importante aqui também que a gente tem que falar é que se os lados são homólogos, a gente vai dizer que os vértices. são correspondentes. Tá? E aqui, na verdade, eu poderia é, definir um a partir do outro. Ou os lados homólogos são aqueles formados por vértices correspondentes, ou os é, vértices correspondentes são aqueles que são opostos aos lados homólogos. Tá? Então, não dei definição formal disso porque ficaria é, tautológica aí. Tá? Mas é, essa, essa é a ideia. Essas duas, esses dois elementos são procurados quando eu estou tentando tratar de, de congruência de triângulos. Bom, então agora que a gente já tem aí a, a nomenclatura dos lados homólogos, dos é, vértices correspondentes, do, aí, os ângulos é, dos vértices correspondentes também a gente já, já conhece, tá? eu vou, vou tentar é, dar uma definição mesmo de, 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 de é, congruência de triângulos, que na verdade vai ser a definição de congruência para qualquer polígono, mas a gente por enquanto está, está tratando só de triângulos. Tá? Então vamos olhar aqui para, para os triângulos é, T1 e T2, que são congruentes, e é, a gente, a gente, por enquanto o que a gente sabe é que os lados homólogos são congruentes, tá? ou seja, é, o, o lado é, A1B1 vai ser congruente ao A2B2, desse jeito aqui. Tá? E a mesma coisa é para todos os outros, eu não vou pintar todos aqui agora. Tá? Então vai ser o A1B1 vai ser congruente ao A2B2, tá? O B1C1 vai ser congruente ao B2C2. E o A1C1 vai ser congruente ao A2C2. Os lados homólogos são congruentes. Além disso, a gente vai precisar também do seguinte: o ângulo interno A1, o ângulo interno que corresponde ao vértice A1, que é esse daqui, esse daqui. Tá? Tem que ser congruente ao ângulo interno A2 no triângulo T2. Ah, esses dois ângulos têm que ser congruentes. E o ângulo interno B1 vai ser congruente ao ângulo interno B1. E por último, o ângulo interno C1 vai ser congruente com o ângulo interno C2. Tá? Então, é, igualdade de triângulos, congruência de triângulos, tem a ver com lados homólogos congruentes tá e. É, Ângulos internos de vértices correspondentes também congruentes. Tá? E aí a gente resume aí nessa, nessa, nesse quadrinho aqui. Ó. Tá? Que tem exatamente essas informações aí que eu acabei de falar. É, se eu tenho dois triângulos T1 e T2. Tá? O triângulo T1 é A1, B1, C1. O triângulo T2 é A2, B2, C2. Tá? Então, é, os ângulos internos correspondentes... É, entre esses dois triângulos são congruentes. A1 congruente com A2, o ângulo A1 congruente com A2, o ângulo B1 congruente com B2, o ângulo C1 congruente com C2. Além disso, os lados homólogos são congruentes, ou seja, o lado A1B1 é congruente ao lado A2B2, o lado B1C1 congruente ao lado B2C2 e o lado A1C1 congruente ao lado A2C2. E aí, como vocês estão é, vendo aqui essas condições, aqui, essas isso que eu ganho quando eu sei que os triângulos são congruentes, tá? é, na verdade, acaba, é, é muito bom porque é muita informação que eu ganho, mas, ao mesmo tempo, é, é muito ruim porque eu preciso de muita informação para chegar até aqui. Tá? Então, eu preciso, eu preciso saber muitas informações sobre os dois triângulos para poder garantir, por enquanto, que eles são congruentes. Tá? Então, é, é, o que eu vou fazer aí na, na próxima aula tá? é, é encontrar conjuntos de condições mínimas para que eu possa garantir a congruência de triângulos, tá? Que são os famosos casos de congruência de triângulos. Que a gente vai ver aí na próxima aula. Tá bom? Até a próxima.